E isso é fundamental, do contrário, a equação matemática, a equação social, acaba ficando completamente impossibilitada de ser viabilizada pelo Estado. Todas então, as pessoas, quando dizem que o Estado está com defeito, o governo não funciona, eu não sei se o governo não funciona. O que eu sei é que o governo se tornou insuficiente. Gilberto, eu acho que sim, esse debate é um debate importante. Eu, como integrante da classe política, não me furto de debatê-lo. Acho que é um tema importante e que tem que ser visto para além de dogmas, de coisas, enfim, que estão arraigadas, às vezes, em determinadas áreas da sociedade, e que tem que encarar isso, de fato, com a urgência que o assunto Isso. requer. Porque nós não vamos dar conta de ficar produzindo nem riquezas, nem estrutura para um país que mantém uma taxa de crescimento que é incompatível com a organização do seu processo de prestação de serviços. Isso é real. O Brasil estaria confortavelmente crescendo a uma taxa de 4%, 5% ao ano e mantendo jovens empregados se tivesse, por outro lado, esse cuidado. Ou se tivesse algumas políticas. Agora, são temas que ficaram proibidos, num certo sentido, e que são mal interpretados. O governante que se dirige à população com esse assunto, normalmente é mal interpretado. Ou porque também coloca mal as palavras, né? Ou porque realmente também não é acompanhada a sua vontade de uma ação correspondente. Porque isso pressupõe também algumas ações no sentido de organizar melhor esse processo, de acompanhar mais, né? Então, programas de saúde da família, por exemplo, eles são uma solução extraordinária desde que sejam cumpridos. O que eu tenho visto em muitos municípios é que vem o dinheiro do governo federal, vem o dinheiro do estado, e eu não consigo enxergar a ação dos programas de saúde da família. Na ponta Só que se final. alguém falar isso, começa a ter, bom, mas aí sempre tem os ideologistas e os críticos estão dizendo que eu estou falando contra a ação de saúde da família. Não. Eu estou dizendo que um bom programa de saúde da família tem que olhar a saúde dessa família vista sob todas as óticas, inclusive de qual é a capacidade dela de gerir, com aquele orçamento, aquele número de membros que existe ali. A orientação sob o ponto de vista reprodutivo. Isso eu, sinceramente, não enxergo. Não consigo ver isso acontecendo. E quando isso não acontece, gera os efeitos que estão colocados aqui. Eu acho que por isso que a política foi caminhando por essa área, porque a discussão ficou muito pequena. Os políticos, de uma Isso. maneira geral, é claro que eu não estou me referindo a vocês, claro, porque senão a gente não estaria aqui tendo esse papo de altíssimo nível, né, e trazendo polêmica para a nossa roda. Eu acho que existe um medo muito grande, uma mediocridade muito grande, sobretudo medo mesmo de ser execrado, de perder voto. Então Isso. fala-se sempre a mesma coisa, repete-se do mesmo. Eu sinto um ciclo absolutamente igual. Toda campanha eu vejo que é a mesma coisa. O sujeito não sabe nem o que está dizendo muitas vezes e diz pela ética, pela educação, e acabou aquele negócio. Afinal de contas, o que é isto? O Boa que pergunta. isto quer dizer? Né? Então eu acho que o nosso papel aqui é esclarecer, instruir dentro do espaço e curto tempo que temos, né? Porque o assunto é tão vasto, como eu sempre digo, a gente precisava aqui de meses de discussão, de formulação, de fazer grupos de pessoas, mas cada um fazendo a sua parte, eu acho que no Vai final, bem. né? Cláudio, eu tenho o maior prazer de voltar aqui. Se eu tivesse convite, vou ficar de plantão na porta. Tá feito, né, Cristiano? Porque eu gostaria muito de discutir esses temas que a gente está hoje abordando perifericamente, porque, infelizmente, a gente não tem massa crítica no Brasil, não só para discutir, mas para ouvir. E isso me assusta muito. Ninguém discute, por exemplo, o problema africano. Cláudio, a Nigéria, daqui a 15 anos, terá 1 bilhão de habitantes. 1 bilhão de pessoas. Provavelmente famintas. Provavelmente saindo pelas fronteiras afora. Para onde eles irão? O que é que nós faremos com essa população que está surgindo na África? Surgindo, sobretudo, por conta de não terem educação, porque não sabem como usar os métodos anticonceptivos, eles nem sabem o que é isso.
O que, que nós faremos com a humanidade, ou eles não fazem parte da humanidade? Essas discussões são discussões profundas. A Europa está toda preocupada com a imigração. Tem rebeliões todo dia nas ruas de Paris, preocupados com a imigração. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos colocar barreiras nas fronteiras? O Brasil será assolado dentro de muito pouco tempo por essa imigração. Já está começando. Já está começando. O que faremos? E, Gilberto, a coisa, e Cláudio, a coisa também ela é muito imediatista no Brasil. Ou seja, a gente não quer discutir as coisas em profundidade, só quer aquela coisa mais imediata. Vou lembrar rapidamente aqui. Em 2008 era a falta de alimentos, aí depois era o etanol, depois entrou o pré-sal. Essas coisas vão entrando, todo mundo discute um assunto de maneira rasa, ninguém forma opinião sobre aquilo, só que isso tudo depois é votado, vira lei e pronto. Então, eu acho que tem que ter mais espaço para a sociedade entender mais as coisas, discutir mais os assuntos, porque depois isso vai virar, sim, voto de eleitor em pessoas, e pessoas que têm que ser qualificadas para poder resolver a vida do Brasil. É isso. Quem quiser falar contigo, faz o que, Cristiano? Olha, é esse site aqui, cristinoaurio.com.br, e ali tem uma forma interativa da gente conversar e continuar, inclusive, a desenvolver assuntos como esse que a gente tratou aqui, uma oportunidade extraordinária. Eu quero aproveitar, né, o teu programa e audiência para mandar um beijão para a galera lá de Araruama, especialmente a minha amiga Estela Romano. Tá ótimo, obrigada pela tua presença, um prazer enorme te receber aqui. A gente já começa o fim de semana bem. E você, Gilberto, você tem de palavras finais para quem está em casa, o seu espectador, o nosso espectador? Ô, Cláudio, queria agradecer o convite para vir aqui debater esses temas, que são temas que me apaixonam, mas que eu sei que são áridos e que a gente, de qualquer forma, tem que discutir. O pior é a gente ignorar o que está acontecendo pelo mundo afora, sobretudo a ausência dessa massa crítica que só pode ser produzida pela educação. E só para terminar, eu convivi no Banco Mundial com uma pessoa que chama-se Julius Nyerere. E o Julius Nyerere me ensinou uma coisa extraordinária quando eu falei com ele sobre CIEP. Ele ficou interessadíssimo em educação em tempo integral, CIEP, o que era isso e tal. E ele aí ouviu e me disse: Gilberto, para educar não precisa nada disso, basta sombra. Nenhuma criança aprende no sol. Repare como isso é verdade. Basta uma árvore, uma sombra e um professor. Pronto, você faz o maior trabalho educacional. Ele foi primeiro-ministro da Tanzânia. Que beleza. Provavelmente hoje não tem um analfabeto na Tanzânia. Muito obrigada pelos elogios, pelas palavras. Obrigado, por dividir, Cláudio, seu conhecimento conosco. E a gente vai passar esse deserto junto ainda. Vamos comer muitos quilos de sal, né? Tomara. Então, tomara. Tá bom. Muito obrigada, viu? Obrigada a você pela sua escolha de audiência, que a gente sabe, né, que é uma honra. Lembre-se sempre que quanto mais responsabilidade você assiste, mais responsável você fica. E tá ficando, hein? Até o próximo sábado.